É isso aí, pessoal. Começando mais um dia. A Andrea tá passando um paninho agora definitivo pra pintura, né? O último paninho. Já limpei ontem, vocês viram no outro vídeo, né? Isso, já limpei. Ou é nesse vídeo ainda? Não, foi no vídeo passado. E agora eu vou passar mais uma vez pra tirar o resto da poeirinha pra pintar. Tirar a poeirinha e agora vamos tocar ali tinta. Robinho tá ali do lado de fora lixando as últimas peças que faltam. E aí, assim, agora vamos tocar tinta. Já estamos agoniados, eu começo a ficar ansioso porque eu quero ver o negócio já pintado. Essa parte da pintura para mim sempre é bem traumatizante. Mas agora eu acho que pintou, aí é só correr pro abraço. Aí é só a gente colocar o piso no chão e fazer os acabamentinhos e tá pronto. Eu sou a Andrea. Eu sou a Chiné. E eu sou o Reginaldo. E nós somos do Vivendo na Estrada. Vamos ver a cor agora? Ó o suspense, ó o suspense. Musiquinha de suspense, editor. Ah, Reginaldo já acabou com o suspense faz tempo. Tan, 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 tan. Suspense já acabou faz tempo. Tan, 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 tan. Ai, não era essa cor. Não era? Era sim. Cinza? Cinza elefante. Cinza elefante. Bem bonito. Bonito, né? Bom, vamos ver no móvel como é que vai ficar. É. Aqui tá bonito. Vamos lá, vou pegar um... Essa aqui é a base de solvente, então... E é o acetinado, não é... É esmalte sintético acetinado. Ele esmalte não é... sintético acetinado. Acetinado, cinza elefante... Chega mais pertinho da câmera, fazendo favor, ô cameraman, câmera gel. O acetinado, ele não é nem fosco nem brilhoso, ele é um meio termo. Então a tendência é não aparecer muitos defeitos e também não ficar fosco a ponto que tu bote a mão e manche, entendeu? É bom de limpar também, segundo os especialistas. Eu não sou especialista, então... Vamos lá, vou botar um solventezinho aí pra dar uma rendida e vamos pintar. E o rolinho que eu tô usando é o mesmo que a gente usou lá pra pintar a nossa cozinha lá em casa, nossos móveis lá. É de veludo, rolinho de veludo, fica bem, um acabamentinho bem bonito. Bom, pelo menos lá ficou, né? Vamos ver agora aqui, né? Começar por onde? Por aqui? Vamos ver. Ó. Gostei da cor. Acho que a cor ficou boa, não é tão escura e nem é tão clara. É, porque sempre tem aquela preocupação, né? Principalmente quem tem criança. É sujar, né? Começar tudo que encosta a mão suja. Marca coisa bastante. Toda. Marca bastante. Então tem que ser um pouco escuro e prático de limpar. Isso. E o cinza, o azul, né? Tá bem alto agora. É, são teoricamente umas cores que combinam com tudo, assim, né? Uhum. Imagina, nós não somos muito arquiteto e decorador, nós estamos se aventurando. Espero que a Geise goste, porque ela disse pra gente fazer do nosso gosto. É. Espero que dê certo. É, ela só falou que ela não queria, né? É, ela não queria branco. Não queria branco. E queria que combinasse só, assim, então... É mais ou menos por aí, então. E podia ser do nosso jeito, do nosso gosto, que ela disse que o nosso gosto é bom. Ferrou tudo. Derrubou. Ô, Robinho, fazer a reboladinha aqui, Robinho, vem. Hoje é a tua conta, Reginaldo. Hoje é tu que tem que dar a reboladinha aí. Perde a amizade, mas não perde a piada, hein? É bem assim mesmo, cara. Não tô usando máscara, vou sair daqui dentro doidão hoje. É bom usar máscara, né? Tá filmando a minha cara, tem que filmar aqui, amor. Tô filmando tudo. Olha a minha careca aí. Ele tá bom? Tá, pinta esse pedacinho aqui, ó. Olha aqui. É. Não, aqui, aqui não. Ó. Agora deu pra ver bem o tom. Que detalhe, né? Uma tinta que cobre bem pra caramba, né? É mesmo, amor. Ficou bem pintadinho. Duas demão aqui vai ficar um brinco. Que eu gostei muito dessa cor, ficou muito bonito. Ele parece um cinza meio gelo. É. Eu gosto já de ir fazendo os acabamentos já. Porque parece que depois seca, fica estranho. Então eu já gosto de já ir fazendo os acabamentinhos assim com pincel. Ó. Já dou uma passada no pincel para dar um grau. Ó. Aqui nessa parede aqui, ó. Essa parede aqui
E essa parede aqui vai ser... tecido. Tecido de parede, então eu não vou pintar. Depois a gente vai lá escolher. Daí a gente mostra pra vocês qual vai ser. E assim, pessoal, ó, tem uma coisa que muitas pessoas podem estar se perguntando, né? Por que não usar MDF? Por que não usaram o MDF, que era muito mais prático, já vinha revestido? É porque, por dois motivos. Primeiro que o MDF é bem mais pesado que o compensado naval. Eu não sei dizer agora, mas eu acho que deve ser, sei lá, 50% a mais de peso. E segundo, ele também tem o problema da umidade. Então, vocês viram que ali tinha uma infiltração, o pessoal falou no outro vídeo aqui, ó. Que aqui tinha uma infiltração, já foi resolvida a infiltração, mas molhou bastante aqui, molhou ali o banco. Se fosse MDF, toda essa parte aqui teria que ser trocada já, porque ele ia estufar. Tem um MDF um pouco mais resistente à umidade? Tem, existe, mas também não é a prova d'água. Se molhasse, tinha dado perca. Então a gente gosta de fazer com compensado naval, apesar de que esse aqui não foi nós que fizemos, né? Mas sempre o recomendável é fazer com compensado naval. É, e quando ela foi fazer os móveis, ela perguntou para nós também o que ela poderia usar de madeira, né? Isso. E a gente recomendou o naval. Dá um pouco mais de trabalho, porque aí vai ter que revestir com fórmica ou com laminado, ou então pintura, né? Porque tem que revestir, né? E o MDF não, seria só fazer as fitinhas de borda aqui, ó, e tava pronto. Ficou bem bonita essa cor, gostei muito. Vou aproximar pra vocês dar uma olhadinha. E tá vendo como o rolinho, ó, agora depois de secar ele fica uma texturinha bem legal, assim. Ele não fica um negócio artificial, assim, parece que foi pintado com pincel. Parece que foi pintado com uma pistola, alguma coisa assim. Eu gostei desse rolo, já usei ele nas outras pinturas. Rolo de veludo. A parte da pintura é gostosa de fazer, né? É porque tu vê a finalização do trabalho, né? 2 dias lixando. E aí veio a finalização, então é legal. E ainda vai mais uma lixinha, gente. Depois passa uma lixinha bem fininha aqui, ó, em cima dessa tinta, pra tirar as sujeirinhas e tal, pra depois dar a segunda demão. Daí fica bem lisinho. Aqui, rapaziada, é só nostalgia. Enquanto vocês aí escutam as musiquinhas internacionais que a gente coloca nos vídeos, porque não podemos usar outra por causa dos direitos autorais, né? Aqui nós escutamos as musiquinhas aqui, que esse cartão de memória aqui é herança do meu pai, que faz 9 anos que faleceu. Ele deixou esse cartão de memória de herança pro Robinho. E eu tenho um pendrive também. Tudo música antiga, assim, música sertaneja, música raiz. E é só nostalgia, cara, não tem como ser diferente. Nós estamos aqui agora, a gente fica pensando, né? A mãe de vez em quando saía ali, abria a porta, tomava um cafezinho, ficava brigando com a bicharada. E a gente fica, pá, fica... Tá muito recente, então não é legal. O que você tá fazendo aqui, Renanzinho? Brincando de Lego. Aí sim, cara. Quero ver nós arrumar toda essa bagunça antes de nós sair daqui, ó. É. Fizemos uma ruaça na casa da avó, hein? Agora falta pintar todas as portinhas e as gavetas lá por dentro. Deixa eu lá mostrar pra vocês como é que tá. Acabamos de terminar a primeira demão. Olha aí, ó. Primeira demão concluída com sucesso. Gastamos 1 litro de tinta pra fazer essa primeira demão. Ó. E aí parece que tá bacana. Eu acho que nós vamos acabar comprando mais tinta dessa mesma. Nós estávamos pensando se comprávamos um pouco mais brilhosa ou não. Mas eu acho que vai ficar bom assim, mais fosquinho. Vamos ver, na segunda demão tende a dar mais uma brilhada, eu acho, um pouco mais de brilho, né? A ideia é que ficasse igual essa aqui, ó. Essa aqui ela tem um pouquinho de brilho, ó. Vamos ver. A gente comprou 1 litro para fazer o teste. Agora nós vamos lá, o Robinho vai lá buscar mais 2 litros para nós fazer a parte de gaveta e porta e dar a segunda demão aqui dentro. Não filma, amor. Não filma, amor.
Daí, enquanto uns trabalham, olha os outros, o que que faz da vida? Toma banho na mangueira, ué, ué, com calor. Meu caneco, cara. O que que eu faço da vida com essa turma? Deu, tá bom. Tá, agora se molha tudo. Ai, que delícia. Pega. Lá, filho, agora também. Só falta é... Aqui, ó. Não, eu é mais tarde. Não, ela não trouxe roupa. Não, eu não. A tia tem que trabalhar. Ela não trouxe roupa, mas ela só não tem que trabalhar. Ela não tem que trabalhar. Laone, vai, Laone. Não pode me deixar de entrar na empresa molhada. E hoje à noite, o Renanzinho tá fazendo sanduíche, porque a janta vai ser sanduíche hoje. É. É sanduíche de quê, Renan? Sanduíche de mortadela com queijo. Mortadela e queijo. Pão fatiado, margarina. E mortadela e queijo, que é especial, não pode faltar. Pensei que era peito de peru com caviar e atum defumado. Olha, não sei, não é atum defumado, mas é mortadela duplamente defumada. Duplamente defumada? Duplamente defumada, Renan. E eu tô aqui, ó, pau e pau, já tô quase arrependido de ter falado pra vocês que ia botar vídeo todo dia. É, por isso não esquece de deixar um like. E se inscrever no canal se ainda não é inscrito. Porque vocês estão vendo, né, que a gente tá trabalhando o dia todo, o Renan estudando, a gente com a nossa rotina normal, né, de casa, mas... O serviço com o Chico e mais as edições dos vídeos. Então, porque a gente quer manter vocês atualizados o máximo possível de tudo que a gente tem feito. Claro que na estrada, quando a gente tá na estrada, a gente não consegue, eu acho, amor, manter esse fluxo, né, de um vídeo. Não, é só aqui por causa da construção que a gente quer mostrar, né? Na estrada volta terça, quinta e domingo. Isso, porque a gente queria manter vocês atualizados para que quando a gente saísse na estrada, os vídeos estivessem certinho em tempo real. E aí quando a gente voltar para a estrada, que provavelmente é sábado ou domingo, aí os vídeos voltam a cair terça, quinta e domingo. Aqui, sanduíche pronto. Chega aqui pertinho para mostrar na câmera. Que delícia. Quem mais aí... Se tem alguém aí que tira a bordinha do pão, comenta aí nos comentários. O Renan tira a bordinha do pão. Dá uma mordida aí. Não. Dá metade pro pai? Dou. Ou um inteiro pro pai, tu vai fazer? Não, vou fazer a metade. Ah, porque ele tá com pouca fome, né? Daí vai comer só a metade. Tá comendo só do zoião também, porque comeu um monte de coisa agorinha mesmo. É, a gente pergunta se ele tá com fome, ele diz, só um pouquinho. Aí ele não consegue comer nada, quando ele diz só um pouquinho. Só um pouquinho, vai lá com dois pão. Come nada. Obrigado, cara. De nada. Normalmente a gente come comida na janta, mas hoje a gente tá assim bem cansado. E eu principalmente tô bem cansada. Foi muito quente o dia, aí quando tá muito quente eu fico amuada, não fico muito bem. Aí então hoje a gente vai tomar um cafezinho. Então vamos encerrando o dia de hoje, de mais um dia de trabalho. Se você chegou até o final desse vídeo, deixa aí nos comentários a palavra... Deixa aí nos comentários a palavra sanduíche. É isso aí. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau! Não tem uma palavra mais fácil, não. Mais fácil que essa, impossível, né? Ou até então, mais. Sim, quem não tem tempo de falar, de botar sanduíche, bota sanduba. Tchau, pessoal! A way to get